JGTV na Semana Farroupilha. Este é o galpão Jarbas Moreira, galpão crioulo. Daqui a pouco chega aqui uma cavalgada que vem da propriedade do homenageado desta Semana Farroupilha, Valmir Siqueira, e a gente vai acompanhar então para vocês os principais detalhes. Esse galpão vai funcionar hoje e também no dia 20 de setembro, com atrações culturais, gastronomia, a comida campeira. É a JGTV na Semana Farroupilha em São Cepé. E nesse momento a JGTV registra a chegada então da cavalgada que veio lá da propriedade do seu Valmir Siqueira, que é o homenageado da Semana Farroupilha, e essa cavalgada está chegando aqui no galpão Jarbas Moreira, e você vai acompanhar então reportagem JGTV. Vem chegando então esta cavalgada, que saiu lá da propriedade do seu Valmir Siqueira, no Cerrito do Ouro, CTG Coronel Xananeco, sendo homenageado através do seu Valmir, que é o patrono em âmbito municipal da Semana Farroupilha. Chegando aqui no Parque Ambiental essa cavalgada. Vem chegando então aqui no Parque Ambiental esta cavalgada. Aí o Gilmar então trazendo esta chama com o pessoal da entidade também, o CTG Coronel Xananeco, com o seu Valmir Siqueira, foi fundador, patrão, nesse momento cruzando aí, o pessoal chegando então com essa cavalgada. Atenção, Aranzinho Silveira, acompanhado pelo Glauco Brum e o seu Gaspar Martins, fazendo os versos para os cavalarianos que chegam dessa cavalgada lá no Cerrito do Ouro. Vamos lá! Vai cantando, Gaspar Martins! Vamos começar a cantar pra esta chama crioula. Quero trazer essa chama, todo montado a cavalo. Para saudar o seu Valmir e o velho Jarbas.
Obrigado pela rádio e o grande amigo Garcia. E eu também quero saudar o grande Pedro Renato. O grande Pedro Renato, gosto de todo em cambicho. Eu falo para vocês cantando, eu mais bicho. Ai, tu pega e joga no lixo. Tenho pena do xiru. Vou apanhar da floresta pra me pegar um tatu. E diz que você que canta é muito burro que tu. Eu canto verso rimado e já vou te dizer porquê. Tava me dizendo o porquê, meu amigo e camarada. Vamos saudar este povo e a minha companheirada. Muito obrigado a esses dois trovadores do meu Rio Grande. Que bom nós termos no nosso Rio Grande talento como vocês, que sabem saudar o povo, principalmente o nosso povo gaúcho. Que bom ter vocês, que bom ter a live do Gaúcho Gajareta, que bom ter a Rádio Condicional com o Garcia, com o Jornal Garcia, para representar o nosso Rio Grande, representar o nosso São Tripé. Que bom! Vocês estão de parabéns por estarem recebendo no lombo do cavalo uma homenagem como essa para vocês. Obrigado. Muito obrigado. Cotrição. Juntos semeamos parceria e cultivamos o futuro do agronegócio. Em São Cepé, Posto Avenida, 4 anos, atendimento 24 horas. Trabalhamos com a marca Petrobras, o que garante a entrega de um produto de qualidade para melhor desempenho do seu veículo, trator ou máquina agrícola. No Posto Avenida você encontra tudo o que um posto de combustível oferece, atendimento e qualidade, com a tradição da família Raizen. Temos óleo diesel S10 e S500, com a garantia da Petrobras. Posto Avenida, Avenida Getúlio Vargas, em São Cepé. Sabe o que a gente descobriu no Sicredi? Que existe um jeito mais humano de cuidar da nossa vida financeira. O atendimento do Sicredi é como você nunca viu. Seja no digital ou em uma das milhares de agências espalhadas por todo o Brasil.
Isso porque o Sicredi trata todo mundo igual. Você vem, participa e cresce junto com a gente. Demais, né? Então vem pro Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.